Não é uma história que vou contar. As vidas simples não têm história. São feitas de luz e de sombra, sem grandes anseios nem grandes esperanças. Esta é a vida da gente de circo. Gente simples, caminhantes da ilusão. Gente sem eira nem beira, desenraizados, livres, mas com os pés atolados na terra. Pertenço a essa gente. Lembro-me bem da primeira vez que vi o Circo Maravilhas. Tinha acabado de atravessar a fronteira e dentro de mim apenas havia solidão. Não tinha nenhuma ideia quando me aproximei da bilheteira a pedir uma entrada. Geral ou cadeira? Chamo-me António Guerreiro. Tony, gostava de assistir ao espetáculo. Sou da arte. Posso? É da arte? Sou. Pois claro que pago. Vamos sentar aqui. Um circo. Lonas e taipais. O palhaço. Todos os circos são iguais. Mesmo pequenos e pobres como este. Encontrava-me novo na minha casa. Entre a minha gente. Depois de tantos tombos por esse mundo. Filhos, tem boa ginástica, não tem? Serviço mínimo que a Delmeirinha fazia a cavalo, um sucesso. Mas tivemos que vender o cavalo. O senhor não precisa de um trapezista? Lá precisar, a gente precisa, mas... passo por cá amanhã, para isto de negócios. É melhor falar com a minha mulher.